Como é que vocês estão? Pessoal, hoje nós vamos continuar a falar, né, sobre o texto publicitário, as notas de vocês bimestrais já foram disponibilizadas, né, mas ainda vou passar para o diário, né, vou fazer isso hoje, mas vocês já tiveram acesso, então vocês já viram, né, as notas. Aí assim, muita gente. Alguns alunos, na verdade, né, falaram comigo acerca da nota bimestral, que tirou uma nota baixa, ou tirou a média, certo? E assim, o que é que eu tenho para dizer para vocês? Que essa nota, gente, ainda vai ser somada à nota parcial, certo? Então, se você tirou uma nota, por exemplo, você tirou um 6, né? Não é porque você tirou um 6 que obrigatoriamente você já está de recuperação. Porque quando nós colocamos essa nota no sistema, ainda vai fazer a soma com a nota parcial e a divisão, certo? Então, você ainda vai somar com a nota parcial e fazer essa divisão, talvez. Né? Algumas pessoas não fiquem de recuperação mesmo que tenham tirado um 6, por exemplo. Ou não, né? Podem sim estar de recuperação dependendo aí da nota parcial. Por exemplo, quem tirou nota parcial abaixo de 7 fez um trabalho, né? Que valia, no caso, 2 pontos. Então, por exemplo, eu tirei um 6, fiz o meu trabalho direitinho, fiquei com 8, né? Então, se eu tirei um 6 na bimestral, na média eu fiquei com 7. Então, não fica de recuperação. Tá certo? Alguns alunos falaram comigo, me procuraram, preocupados em relação a isto. Então, calma, que ainda vai ter essa soma aí, com esta nota parcial, certo? Aí se tira a média, e aí sim, né? Vocês vão saber se estão de recuperação. Ou se não estão de recuperação, ok? Vamos lá iniciar nossa aula, certo? De hoje. E outra coisa, um detalhe também. Eu passei para vocês, no caso, alguns trabalhos, né? O trabalho passado, no dia da apresentação, poucas pessoas apresentaram, né? Só duas equipes apresentaram. Então, essas duas equipes, né, ainda têm esse ponto extra desse trabalho, né? Eu anotei, certo? As pessoas que fizeram a apresentação desse trabalho. Então, essas pessoas ainda têm, né? Que foram pouquíssimas, foram duas equipes apenas que apresentaram, ainda tem aí esse trabalho extra, certo? Aí vamos lá. Hoje a gente vai separar as duplas, né? Para outro trabalho, o último trabalho que eu vou passar para vocês para apresentarem. Aqui que vai ajudar na nota de vocês bimestral, certo? No caso do quarto bimestre, porque no, no, na parcial, como vocês já sabem, não irão fazer a prova, né? Vai ser a correção aí dos livros. Ok? Mas vamos lá. Vou apresentar para vocês. Só um minutinho.
Vou apresentar para vocês um texto, tá certo? Que fala aí das características do texto publicitário. E vocês vão observar essas características para que vocês possam usar essas mesmas características no trabalho de vocês. Por mais, né, que o produto que vocês vão usar para fazer o texto publicitário vá ser um produto fictício, né? Que vocês vão criar, a marca. Vai ser uma marca fictícia, obviamente, que vocês, por exemplo, eu quero fazer o trabalho sobre refrigerante. Obviamente, vocês não vão poder usar o slogan, a logomarca da Coca-Cola, da Fanta, Quat, algum refrigerante que já exista. Vocês vão criar uma marca fictícia, uma logomarca fictícia, né? No caso, um slogan fictício, tudo vai ser fictício, ok? O produto já pode existir, óbvio, ninguém vai criar um produto novo, até porque se vocês criarem algo que ainda não existe, provavelmente vocês ficarão ricos, né? Vocês vão procurar um produto, óbvio, que já existe, mas vão criar uma logomarca fictícia, tudo acerca do produto que vocês quiserem anunciar, fictício. Pode ser um computador, um novo celular, enfim, vocês vão usar a criatividade de vocês, né? E em dupla vão fazer isso. Aí agora eu vou apresentar aqui o texto. Vamos lá. A gente vai ver aí textos publicitários. Vamos lá para a primeira parte. Os textos publicitários são aqueles que têm o objetivo de anunciar alguma coisa, fazer com que uma informação torne-se pública, desde uma campanha de vacinação até os anúncios de produtos ou prestação de serviços. Podemos encontrar os textos publicitários circulando em diversos suportes de comunicação, como midiáticos, né, televisão, internet e rádio, e além dos midiáticos, os jornalísticos, jornais, revistas e espalhados pelas vias urbanas, outdoor, pontos de ônibus, postes de iluminação pública, etc. Então, esse aqui é o um resumo dos textos publicitários que vocês já viram, que vocês já sabem do que se trata, certo? É só um pequeno resumo do que se trata, né? Do que é um texto publicitário em si. Aí vamos lá para a linguagem usada nesse texto publicitário. Linguagem. Podemos dizer que a linguagem, sobretudo no que se refere à sua função e ao tipo, é a característica mais relevante dos textos publicitários, já que se trata do principal recurso que o autor da peça, né, no caso o texto, publicitária, tem para que os efeitos de sentido gerado sejam aqueles desejados pelo autor para alcançar o leitor. Ou seja, a linguagem do texto publicitário é o que vai ter de mais importante, além das imagens, de tudo que se usa no texto publicitário. A linguagem em si é o que vai alcançar os leitores daquele anúncio, né, daquele texto. Quanto à função da linguagem dos textos publicitários, pode ser abordada de várias formas. Pode-se usar linguagem referencial, quando o texto tem o objetivo de divulgar. De divulgar uma informação real. Pode ter também uma linguagem emotiva, quando o texto pretende alcançar o seu objetivo por meio da emotividade dos leitores. Pode ter uma linguagem apelativa ou conativa, quando o texto tem o objetivo de convencer alguém a fazer ou comprar alguma coisa, né? Conhecido também como retórica. Então, o texto, ao fazer o anúncio publicitário, vocês têm que decidir que tipo, né, de linguagem você quer usar. Será que nesse anúncio cabe uma linguagem referencial, se tratar
uma informação real, será que é melhor eu buscar uma linguagem emotiva, né? Mexer com a emoção das pessoas, dos leitores? Ou será melhor uma linguagem apelativa, né? É realmente um apelo, chegar a ser apelativo, para que as pessoas sejam convencidas a comprar alguma coisa, a participar de alguma coisa. Então, a linguagem que você escolhe para o seu texto publicitário também é de extrema importância. Vou querer puxar para o lado da emoção? Vou apenas citar os fatos reais? Vou apelar, né, para comover as pessoas? Com relação ao tipo de linguagem, os textos publicitários podem ser criados a partir das linguagens verbal, né, oral ou escrita, não verbal, imagem, fotografia, desenhos, e mista, que é a verbal e a não verbal. Gente, em relação à linguagem, né, um texto publicitário ele pode ser feito tanto apenas com textos, como também com imagens. E tem a terceira aí, né, forma, que é a linguagem mista, que seria o quê? Misturar linguagem verbal, né, oral e escrita, com não verbal, que são, no caso, as imagens. E geralmente, né, esses textos publicitários trazem essa linguagem mista, né, que é a mistura de imagens, desenhos, com a parte escrita. Quase todos os textos publicitários, né, a maioria, né, eles usam a linguagem mista, imagem, né, junto com palavras, contexto escrito, certo? Mas esse texto publicitário pode ser feito só por meio de palavras escritas? Pode, né, gente? Porém, com a imagem, certo? Procurando a imagem certa, uma imagem impactante, né? Uma imagem que trabalhe bem aquele produto que está sendo vendido, ou algo que está sendo ofertado, uma campanha. A imagem faz toda a diferença, toda a diferença. É relevante ressaltarmos também que a linguagem dos textos publicitários é pensada no sentido de atingir um grande número de interlocutores, ou seja, as massas. E por essa razão deve ser de fácil compreensão, objetiva, simples e acessível a interlocutores de todas as classes e faixas etárias. Outra coisa bastante importante é que se deve ter no texto publicitário, ok? A linguagem deve ser bem objetiva, deve ser clara. As frases, a gente chama de frases de efeito, não podem ser muito grandes, né? Tem que ser uma frase que fixe, que a pessoa consiga fixar na memória, que ao ouvir aquela frase, a pessoa já ligue, né, a frase ao produto, né? É muito interessante isso. Por exemplo, na propaganda das Havaianas, né, na propaganda de televisão, eles sempre usam uma frase, que é a frase registrada da marca. Recuse imitações. Eles sempre dizem isso. Recuse imitações, né? E quando a gente escuta isso, automaticamente a gente já liga a frase ao produto. E é por isso que é interessante ter frases diretas, simples e, mais importante ainda, que atinja todas as classes sociais, que atinja o pobre, o rico, certo? A criança, o adulto. Obviamente que alguns produtos, né, o público-alvo são os adultos, outros são os adolescentes, as crianças, mas é interessante que englobe todo mundo. Por isso que a linguagem deve ser clara, certo? Aí nós chegamos aqui à criatividade, né? Como é que se usa o que seria essa criatividade para o uso para a criação desse texto publicitário?
De maneira geral, para conseguir causar efeito de sentido e seduzir, chamar a atenção dos interlocutores. Os autores das peças publicitárias fazem trocadilhos e trabalham a linguagem verbal e não verbal de maneira criativa. Então, é isso que a gente vê nessas propagandas, nos textos publicitários, nos anúncios, né? Nos slogans das marcas, que sempre, né, eles usam frases criativas, né? Na maioria das vezes, pelo menos, as frases são criativas. E se vocês prestarem atenção, geralmente não são frases muito longas, né? Normalmente é uma frase de efeito que gruda na mente da pessoa, né? E a pessoa fica com aquela frase, às vezes, na mente, nem que não queira. Aí vamos lá. Objetividade. Geralmente, os textos publicitários têm extensão bem reduzida, já que circulam em suporte cujo espaço também é reduzido e o valor de cada anúncio depende do tamanho. A seção dos classificados de jornal, que é um exemplo de texto publicitário, é um bom exemplar para que possamos observar essa característica. Outro exemplo que ilustra a objetividade dos textos publicitários é a criação de slogan. Uma frase curta e de fácil memorização. Ou manchetes, os quais resumam em um único enunciado informações e objetivos do texto. Então, além da criatividade, né, tem essa parte aí do texto ser bem curto, né? E ainda tem esse slogan, que é muito importante no texto publicitário, certo? Que é no slogan que você vai colocar a frase, a marca do seu produto, a cara, do seu produto, certo? Vamos aí ver alguns tipos de slogan. Cheetos. É impossível comer um só. É uma chips. Vem para a caixa, você também. Vem. A gente já lê essa frase, cantando a musiquinha da propaganda, né? E próximo exemplo, a rádio que toca notícias. Só notícias. Rádio CBN. Eu queria saber de vocês alguns exemplos, né, de slogans que vocês conhecem, gente, de algumas marcas. Coloquem para mim aí no chat, slogans de marcas, de anúncios, de textos publicitários que vocês conheçam, que assim vocês não esquecem. Vamos lá, coloquem aí.
Patrícia colocou aí no chat um slogan, né? Que com certeza é um slogan que está fixo aí na mente dele. Os slogans, gente, das propagandas, dos textos publicitários, dos anúncios, ficam fixos realmente na nossa mente, né? Alguns, por exemplo, esse do Doril, eu acredito que é um dos mais conhecidos, né? Tomou Doril, a dor sumiu. Uma frase curta, mas uma frase de efeito. Skol, a cerveja que desce redondo. Outra muito conhecida, né? Essa do Red Bull, que a Laura colocou, Red Bull te dá asas. A gente já lê ele, né, com a vozinha lá da propaganda da TV. Red Bull te dá asas. E é isso, né, gente, que causa um efeito nas pessoas. Por que que as pessoas investem tanto em propaganda, né? Por conta que realmente fica na nossa mente, do Rexona. Rexona, não te abandona. A gente já lê, já visualiza até a propaganda na nossa frente. É por isso que as empresas, elas trabalham tanto, né, com marketing, a publicidade, a propaganda, porque realmente como diz o ditado, a propaganda, né, é a alma do negócio. Então, se a pessoa, por exemplo, o Rexona não te abandona, você pode ir no supermercado, você pode ver uma variedade de outros desodorantes, você pode até comprar outro desodorante, mas você pode olhar lá. Se eu dissesse assim, gente, vamos observar uma prateleira dos desodorantes. Provavelmente a gente não saberia o slogan dos outros desodorantes, mesmo que a gente use eles, né? Outra marca, mas do Rexona, todo mundo conhece. Rexona não te abandona, a gente sabe que é aquele desodorante, mesmo que a gente não esteja usando. Então, a propaganda, o texto publicitário faz toda a diferença. Vou apresentar para vocês aqui, talvez alguns vocês não conheçam, tá certo? Desses que eu vou apresentar. Por quê? Porque alguns são antigos, outros, o slogan da marca já foi trocado, mas eu vou mostrar para vocês aqui os slogans em um site que eu achei bem interessante. Tem o slogan, certo? E a marca, né? Tem até o que o Patrício colocou aí. Confira os 50 slogans mais lembrados destes 100 anos de história da propaganda. Então, a gente vai ver aí 50. Desses 50, talvez vocês conheçam alguns e outros não. Mas vamos lá, né? Slogan, fazendo sua vida mais doce. Açúcar União. Aqui do lado é a marca. A primeira impressão é a que fica. Axe. Vocês conhecem, gente, essa marca? Axe é é também uma marca de Rexona, né? Se eu não me engano. Hoje em dia não é tão famosa, né, essa marca, mas era bastante famosa essa marca, né? Se eu não me engano, daqui a pouco procuro, mas se eu não me engano, é de desodorante. Hoje em dia eu não vejo muito mais, né? Mas fez história na época. Aí o slogan que o Patrício colocou, né? Se é Bayer, é bom. Não esqueça a minha Caloi, marca de bicicleta. Quem pede um, pede bis, né? Do chocolate, bis. Tem mil e uma utilidades. Bombril, essa que todo mundo conhece, né? Mil e uma utilidades. Que é? Todo mundo sabe que é o Bombril. É tanto que existem até algumas piadas, né? Algumas brincadeiras que as pessoas dizem. Fulano de tal é que nem Bombril. Por quê? Né? Faz muitas coisas. Mil e uma utilidades. Próxima, não tem comparação. Brastemp, só ele é assim, né? O slogan do Campari.
Alguns aí realmente não nem existem mais. Os produtos ou não são tão conhecidos, né? Mas outros acredito que vocês conheçam. Abuse e use, C&A. É impossível comer um só. Cheetos, né? Que eu já tinha apresentado para vocês. Dê férias para os seus pés. Chinelos Hilder. Se a marca é Sica, bons produtos indica. Emoção para valer. Era o slogan da Coca-Cola. Antigo. Sorriso saudável, sorriso Colgate. Deu duro, tome Dreyer. É um slogan aí de um conhaque. Põe na Consul. Vale por um bifinho. Parece, mas não é. Tomou Doril, a dor sumiu. A diferença é que o Estado funciona, né? Era o slogan do Estado de São Paulo. Alguma coisa a gente tem em comum, da marca Free. Essa aqui, até hoje, né? Ainda faz história. É Hellmann's. É a verdadeira maionese. Todo mundo sabe, é a que se refere. O slogan de Hollywood, sucesso. Kaiser, uma grande cerveja. É gostoso e faz bem, que bom. Você faz maravilhas com leite moça, né? Próxima, a meia da loba. O caldo nobre da galinha azul. Venha para onde está o sabor. Bons momentos pedem um bom café. Energia que dá gosto. Nescau. Eu só vou. Eu sou você amanhã. Tão bonitinho. O sabor da nova geração. Tem coisas que só a Fiuk faz por você. Faz do leite com alegria. As amarelinhas. Sempre cabe mais um quando se usa Rexona. Olha aí, gente. Já mudou, né? O slogan dessa marca, da Rexona. Abra a boca, é Royal. Legítimas, só Havaianas. Terrível contra os insetos. Contra os insetos. Alguns, para vocês verem a importância da propaganda. Quando eu terminar aqui de ler todos, eu vou perguntar a vocês qual vocês conhecem, né? E qual ainda está fixo na cabeça de vocês. Próximo, desperte o tigre em você. Sucrilhos. O sol na medida certa. Sandal. Fresquinho porque vende mais. Vende mais porque é fresquinho. O melhor amigo do carro e do dono do carro. Sensível à diferença. Você conhece, você confia. 752 é da Vulcabras. Alguns, tenho certeza que vocês nem, não conhecem, porque alguns aí eu nem não são nem da minha época, né? Mas outros são tão atuais que até hoje a gente conhece. Desses 50 slogans, gente, me digam pelo menos um, né, que vocês ainda lembram, ou que até hoje ainda se usa. Verdade, Livia. Esse aí é um que a gente não esquece, né? SBP. Terrível contra os insetos. Contra os insetos, né? Então, aí a gente vê a importância de uma boa, né, de um bom texto publicitário, né? De um bom marketing. Muitos ali já mudaram, né? O slogan. Alguns nem existem mais, a marca não é tão conhecida, mas outros, como por exemplo, da Hellmann's, né? Hellmann's, a verdadeira maionese. Até hoje é super conhecido. Por isso, a importância desses textos serem bem feitos. Gente, agora eu vou explicar para vocês, né, o que é que vocês vão fazendo o trabalho. Já podem ir colocando aí para mim no chat, se vocês vão fazer em dupla ou sozinhos, tá? O que é que vocês vão criar? Vocês vão pensar em um produto, certo? Qualquer produto, certo? Produto ou um serviço, não obrigatoriamente apenas um produto. Pode ser um produto ou um serviço, né? Vocês queiram apresentar. Vocês vão pensar no nome da marca, né? Tudo fictício. Nome da marca. Vão pensar num slogan. Vão fazer o texto publicitário completo. Se conseguirem usar imagens,
Ótimo. Se não, vocês podem fazer o texto publicitário só com a linguagem verbal, né? Só escrito. Mas é interessante que vocês pensem na marca, no produto, primeiramente, vocês vão pensar no produto. Vamos fazer um texto publicitário sobre um produto. Que produto é? Vocês vão decidir. Ou que serviço é, né? Vamos oferecer um serviço de festas, de buffet, certo? Ou um produto ou um serviço. Depois vocês vão pensar no nome da marca, certo? Para esse produto, um nome fictício, óbvio. E vão pensar no principal, gente. No principal. O slogan. Por exemplo, esse que a Lívia colocou, terrível contra os insetos. Contra os insetos. Vocês vão pensar em um slogan pequeno, certo? E atrativo. Que as pessoas leiam, né? Como, por exemplo, aquele que a gente viu no livro de vocês, que era sobre o relógio Rolex. Falava que se você não tivesse o relógio, né, no pulso, se, não, falava assim, se ninguém percebe o seu pulso, você já está morto, né? Era bem interessante. E vocês vão fazer isto. Quem tem facilidade em usar computador, né, vai ter facilidade de fazer usando imagens e tudo. Vocês podem fazer montagem, vocês podem, quem souber. Por exemplo, aquele texto publicitário que eu mostrei para vocês, aquele anúncio que tinha um ator, né? Se vocês souberem fazer montagem, vocês podem usar a imagem do ator, a imagem de vocês. Mas o mais importante, criar o um nome fictício da marca, do produto de vocês, e criar o slogan. O mais importante é o slogan, certo? Aí vocês vão fazer isso em forma de imagem para apresentar aos colegas. Precisa fazer slide? Não, é só uma imagem, certo? O texto publicitário de vocês vai ser apresentado em uma imagem. Vocês vão tentar, entre aspas, né, fictício, vender o produto de vocês. E a gente vai aí avaliar, né, os melhores trabalhos, certo? Vai ser para a semana depois da semana da correção, tá certo? Não vai ser na terça, vai ser na quinta e sexta, certo? Dessa semana que vem. Na próxima. Vamos começar na quinta. Se der tempo, todo mundo apresentar na quinta, ótimo. Se não, na sexta. Mas estejam com o trabalho na quinta-feira. Lembrando que vai valer ponto lá para a prova bimestral. A última prova, né? Do quarto bimestre. Gente, quem vão ser as duplas? Me digam aí. Já decidiram ou vão fazer sozinhos? Já decidiram isso? Está anotando. Gente, é um trabalho relativamente bem fácil, né? Aquele outro trabalho que vocês fizeram sobre os temas do debate ficou muito bom, né? Eu acredito que esse não vai ser tão fácil, porque vocês vão ter que usar a criatividade de vocês. Vocês vão fazer o trabalho que os marqueteiros, né? Os publicitários fazem. Vocês vão usar a criatividade de vocês para fazer isso, para apresentar esse produto para os colegas de vocês. Aí vai ser na quinta-feira, né? Na semana que vem, não, porque é a correção dos livros na próxima. Ok, gente? Desejo a vocês um bom fim de semana, né? Já que amanhã não tem aula. Um bom feriado. E até a próxima semana, gente. Não esqueçam de levarem os livros até a escola para serem corrigidos, certo? É a oportunidade de muitas pessoas nem fazerem prova bimestral, né? Se atingirem já os 28 pontos, tá bom? Tchau, cuidem-se e fiquem com Deus. Vou deixar o trabalho lá no Google Sala de Aula bem explicado. Tchau, tchau.